Toma cuidado com o golpe, viu? Vou contar pra vocês o rolê. Tava até contando pras meninas aqui na live. Eu falei, gente, eu preciso contar isso no vídeo pra eu ficar leve. Recebi uma ligação. Ai, que fulano de tal que. Aí o cabelo tá dele. Ai, que fulano de tal que você vai. Você tá participando de uma promoção onde você vai pagar. Se você confirmar o seu cadastro, presta atenção no confirmar no cadastro, que ele é importante lá na frente. Se você confirmar o seu cadastro, você vai ter 90% de desconto no curso e vai pagar 10% do curso mais a taxa de matrícula. Ok. Comecei a levar eles a pagode. Tô contando pro pessoal. Ah, que não sei o quê. Qual que é o curso? Ela falou que era. Aí, tipo, a gente que é ser humano, a gente sempre quer acreditar. A gente sempre quer acreditar no. A gente sempre vê a luz no fim do túnel, mas a gente sempre desacredita. Aí eu falei, e qual que é o curso? Ela falou assim: é um curso de informática e inglês. Eu falei, gente, inglês? Pode ser que seja, às vezes eu me inscrevi em alguma coisa. Que você se inscreveu? Foi o que ela falou no começo que eu esqueci de falar pra vocês. Às vezes eu me inscrevi num curso de inglês e não sabia. Só que informática não tá batendo, não quero aprender informática, caguei. Quero o inglês. Aí beleza. Aí ela pegou e falou: ai, que não sei o quê. Vou resumir o assunto pra não ficar longo o vídeo. Ai, que não sei o quê. Aí eu peguei e falei assim: nossa, que interessante. Você nunca pensou? Levei ela a pagode. Você nunca pensou em aprender? Porque às vezes você que trabalha aí dentro, às vezes você também tem um descontão, né? Que já queria fazer amizade, que se fosse verdade, ela já me dava um desconto a mais. Ela falou assim: não, futuramente eu pretendo fazer também, não sei o que, que eu ganho as pessoas, porque às vezes as pessoas elas acham. Às vezes as pessoas acham que elas me levam a pagode, mas eu levo elas a cuíca, entendeu? Entendeu? Aí eu peguei e falei assim: nossa, seria muito interessante você fazer o curso e tal. Ela falou: ah, futuramente. Aí, beleza. Resumindo a história, ela veio, pegou e falou assim: a única coisa que a gente precisa é de uma confirmação. De uma confirmação com você por mensagem de texto. Posso enviar para esse mesmo número que eu tô enviando? Provavelmente ela dá golpe e tem Bina. Ela tem Bina. Aí eu falei: pode sim, envia. Na hora apareceu para mim, presta atenção. Isso é uma confirmação de não sei o que do WhatsApp. Você quer confirmar esse número? Coloque sim. Na hora, bom. Aí eu falei assim: este é o. Aí tava escrito assim: este é o seu número, tal, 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 tal. Ela falou assim: confirma para mim o seu número. Aí eu peguei e falei assim: confirmo. Um exemplo. O número deu 7462. Aí eu falei assim: 7569. Ela falou: tá errado. Eu falei: não, tá certo. Esse é o número que eu tô confirmando. Ainda levei ela. Mas sabe quando a pessoa tá sem tempo? Ela tava sem tempo me dando golpe e eu tava sem tempo tentando rebater o golpe. Aí eu comecei a confirmar. Toda hora eu confirmava o número errado. Eu falei: mas tá certo. Esse é o número que você me enviou. Tinha número totalmente errado. Eu li um número e mandei outro pra ela. Aí ela: não, senhor, mas tá errado. Eu falei: ué, você vai ficar tirona? Até que horas que eu tô falando que você tá. O quê? Tá me desmentindo agora. Aí já comecei a partir pra ignorar. Você tá me desmentindo agora. Eu sou a louca. Não é esse o número que eu tô falando pra você. O problema tá comigo, não é com você, não é com seu sistema. Este é o número que eu tô te passando. Se não tá dando certo, o problema é seu, amor. Eu não posso fazer nada por você. Se você tá tentando me dar o golpe do WhatsApp e eu não tô te passando o código certo, é um problema seu. É um problema seu, eu não posso fazer nada. Só que ela fez assim, ó. Ela não entendeu nada, só que eu tava entendendo tudo. Aí eu falei: se você tá tentando me dar o golpe do WhatsApp, eu não posso fazer nada. Eu te passei um código que não é o certo. E eu não posso fazer nada com isso. Ela fez assim: oi, senhor.
como quem não tava ouvindo. Ai, bicho. Ai, vontade de pegar essa colher e dar na corda. Ela pegou e falou assim: ai, senhor, eu não consegui te ouvir. Eu falei: ué, tá surda? Só porque você quis tentar dar o golpezinho do WhatsApp em mim, eu sou obrigada a te passar o código certo. Acorda. Não vou passar. Não vou passar ela. Ah, não vai. A voz dela aqui. Aquela voz que ela tava aveludada, que ela tava doce, que ela tava educada, mudou na hora. Ela falou assim: ah, não vai passar? Eu falei: não vou passar. Não estou com vontade. É um código que você jamais vai ter na sua vida. Discutindo com a. Eu amo, eu fico tão leve. Assim, isso é um código que você jamais vai ter na sua vida. É o código do meu WhatsApp. Você não vai ter. Ela, se eu. Olha isso! Se eu quiser, eu puxo aqui. Eu falei: ué, por que que me ligou então? Você poderia ter puxado? Cadê a boa? Você não é a boa? Você não é a pá? Cadê minha menina? Cadê minha guerreira? Cadê minha. A minha. Babadeira da tecnologia. Por que que não puxou antes e precisou me ligar? Você não pode puxar nada. Sai fora, lixo, se manque. Desbati o telefone na cara. Sabe o que ela fez? Ela me ligou de novo. Ela falou assim: eu vou descobrir quem é você. Qual que é o seu nome. Eu falei assim: ah, vai mesmo? Então descobre aí, seu trasgo das masmorras, lixo. Comecei a humilhar. Eu humilho, E não satisfeito, eu não fico satisfeito. A gente que é geminiana, a gente não fica satisfeita só em desligar. Pegou aqui, ligou, a gente desliga. Não, a gente não é satisfeito. A gente precisa macetar. Macetar com força, Gias.